Esse é o Gavião, tem 11 anos. Gavião! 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 Não conseguiu pegar o litro? Deixa que eu pego, Gavião. Tomando ele, né, pai? Senta, senta, senta. Vem, Gavião. Esse é meu Gavião. Tá sem dente, negão. Aqui já. Espera, só. Só. Deu, só.
Boa, garoto. Boa, garoto. Gavião, gavião. Gavião, chega. Bom garoto. Bom garoto.